Monterrey da Paraty. E tem que ir freando. Freando e para assentar as pastilhas do freio. Depois de feitinha para ficar 100%. Para, depois vai de novo. É isso aí, só para mostrar como é que fica, como é feito o assentamento, ó. Segura, vamos de novo. O assentamento depois é feito com a quilometragem feita aí em torno de 200 km por aí, é feito daí o assentamento fino daí, que é feitinho. Freia, vamos de novo. Aí, vou manobrar o carro aqui e voltar. Thank you.
We'll be right back.